Medo é ter medo. Meu medo é ter medo. E ter medo é uma coisa que... Tem medo do quê? De falar? Tem medo de viver? Tem medo de morrer? Tem medo de quê? Morrer vivo. Não, porque é o seguinte, quando você tem gente que depende de você, você passa a ter medo. E a partir do momento que, quando você adquire esse sentimento de ter medo, é um horror. Porque se eu não tivesse filho, não tivesse nada, não tivesse porra nenhuma, só tivesse uma responsabilidade perante a sociedade, não teria medo de nada. Entendi. E vá tomar no cu. Não fala assim, os caras não vão entender, fogueira! Voz errada aí.